Sobre a música agora, tá? É o seguinte, a levada é sempre em power chords, tônica, quinta, oitava. Lembre disso, sempre vai ter esse desenho aqui, ó, no dó. Ele faz dó, sol, quinta casa, corda ré, nota dó, quinta casa, corda dó. Então, daí ele vai até o Fá, passando por um cromatismo aqui, ó. Ré solto, Ré sustenido, Mi, Fá. Aí ele faz uma escadinha aqui, ó. Sobe pro Dó e morre no Fá. Aí ele faz outra escada aqui, ó. Mi solto, outro power chord, né? Si, Mi. Depois Fá de novo, o mesmo power chord. Cromatismo até o Dó, com oitava, né? Vou tocar de novo. Essa é a primeira parte dela. O refrão é o seguinte, ele começa no Si bemol aqui fazendo oitavas. 1, 2, 3, 4, aí vai até o Ré, faz a oitava e faz o Dó sustenido. Ó, vou repetir essa parte. 1, 2, 3, 4. Segunda parte do refrão, ele faz Dó, com oitava também, duas vezes, Sol, essa parte é mais difícil, ó, Dó, oitava, Sol, oitava do Sol, e volta pro Dó, tá? Depois eu vou tocar tudo de novo, e Dó sustenido, power chord no Fá. Vou repetir todo, ó. Si bemol, Ré, Dó sustenido, Dó, Sol, Dó, Dó sustenido, Fá. E volta para a levada da música normal, né? Que seria thank you.